vamos ir nesse Giga Blast aí, que seria um, que seria basicamente um jogo aí de monstros gigantes, né? E lembra muito o Ultraman, até mesmo eles lançaram uma DLC aí do Ultraman desse jogo. É um jogo local e multijogador, tá? A gente tem um modo história e temos academias aqui. Eu vou estar jogando Full HD, tudo no alto. Então eu vou no modo história. Beleza. Cortamos aqui o tutorial, que estava bem longo. Tá, vamos pro primeiro capítulo aqui. E vamos despertar. Beleza. Então vamos. Ok, diga o seu gerador de escudo. Isso também lembra bastante o Kong, Donkey Kong. Esse jogo, ele é mais focado em lutas, tá, galerinha? Só o modo aqui de história aqui, que parece que tem algumas coisinhas, mas o foco dele mesmo são as lutas, tá? Aí! É brincar com esse instante aqui.
Vixe, isso é bem feinho, viu? Tá, destruir a cidade. Mas parece que a gente tem um limite. É na área que a gente pode avançar, né? Tá se vir. Beleza, vamos lá. Ó, oh, esse aí é bem equipado, hein? Esse bichinho aqui, né? Isso aqui não. No multiplayer deve ser monstruoso. Nossa, caiu igual um cu. E já chega é só na gente, né? Os packs de DLC desse jogo, eu acho muito errado esse negócio de DLCs, né? O certo mesmo seria a gente já vir com tudo, né? Quer ter que comprar DLC pra ter personagem, é muito, eu acho muito, muita sacanagem. Mas os packs, eles têm Ultraman, tem o Godzilla, tem alguns robôs também, até próprios Super Sentai, né, igual Megazord, alguns do Power Rangers também. Meu amigo. Thank you.
Ok, nova música de fundo, nova arte. Quando eu vejo um monstro desse aqui, eu já lembro diretamente do Monster Hunter. Como deve fazer a armadura feita com esse monstro, hein? Deve ficar muito, muito mais. Ou não, né? Mas lembra muito Monster Hunter. É, agora eu vou apanhar. Legal. Nossa, o couro. Esse personagem ali também é um personagem jogável, tá? Nossa, ele me deu a chance. Os personagens aqui que a gente tem, então visual, esse aqui está muito, muito, muito Mega Man. Tá, tem que completar a história pra desbloquear ele. Beleza. É, realmente a gente tem que fazer a história, hein? Olha o Ultraman. Aqui já é Godzilla, hein? Olha. Eu vou deixar um pedacinho do trailer desse jogo pra vocês verem como é massa esse jogo. Tá, vamos ver esse aqui que eu quero ver, gente, qual é que é dele. Bom, o ideal desse jogo é jogar mesmo aí, ou com os amigos mesmo, ou tentar sortes online, né? Outros players.
O que é uma boa, mas lembrando, né? Jogar online é brabo, dá mais jogo de luta, né? Ou você é bom, ou os caras te massacram. Desde quando esse bicho tem isso? Nossa, velho, o bicho não dá chance. Não entendi muito bem porque que ele caiu ali, mas tá valendo. Uhul! É sim, né? Okay. Claro, não acertou, né? Tá certo. Olha só os golpes que ele tem. Olha só os golpes que ele tem. Mentiroso da porra, mentiroso. Difícil, hein, galera? Bem difícil, hein? Os movimentos aí que ele tem a mais aí. Olha. Olha. Olha que jogo mentiroso. Olha. Só na sequência. Tentando ver se eu descobri algum golpe aqui dele. A gente tem uma barrinha ali de... Olha só, porque é travado. Olha! Não é gostoso? Tá vendo roubar? Olha. Vamos ganhar o sangue dele aqui um pouquinho. Toma. Thank you.
Nossa, o bicho nem espera, velho. Nada. Ele tá contando o tempo ali ainda. Ladrão. Os monstros é muito roubado. Olha. Que isso, mano? Ah, que roubo. Olha, eu tô defendendo, hein? Olha, defendendo, cara. Bom, mas e aí, galera? O que vocês acharam desse jogo? É bacana ou não é bacana? Será que vale a pena dar uma jogatina? Bom, eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá uma forcinha para nós. Não esqueça de dar um likezinho. E lembrando que eu sempre deixo na descrição todas as informações de estúdio, desenvolvedora e a loja onde adquirir esse jogo, tá? Então, é isso aí, galerinha. Eu adoro o Rio Tecri. Vem aqui. Falou, até mais. E... sayonara. I'm going to go to the next one.
We'll be right back.